Alô malta, sejam muito bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal e eu hoje vou-vos trazer um vídeo que vocês me pedem muito, embora eu faça bastante, vocês pedem muito, que é um study vlog e eu sinto que este study vlog vai ter bastante conteúdo porque eu tenho bastantes coisas para fazer. Vou começar agora por vos explicar como é que está a minha semana e como é que vai ser a próxima semana, porque o meu estudo vai depender disso. E depois também vou-vos mostrar aqui os resumos que eu tenho feito, porque eu agora tenho feito alguns resumos em computador, que têm resultado bem, porque também sinto que é um bom método de estudo, porque faço-os mais rápido e acho que consigo que eles fiquem melhor e depois para ler e sublinhar é ótimo e acho que as coisas também entram super bem na minha cabeça, portanto é um bom método. Pronto, eu ia-vos mostrar aqui o meu planner de cima, mas se vocês virem de cima, vão ver todos os vídeos que eu tenho preparados e que são surpresa, portanto eu não quero isso. Eu amanhã tenho teste de economia, e depois para a semana tenho teste de filosofia na sexta e de matemática na segunda, acho eu. Neste study vlog eu vou-me aplicar nestas três disciplinas, portanto economia, e depois filosofia e matemática. Hoje é a economia, porque é o teste para amanhã, mas entretanto eu vou-vos mostrar os resumos que eu tenho feito aqui no computador, que eu acho que tem resultado muito. Começo aqui por mostrar os resumos que fiz para a filosofia, para o teste passado, que eu não vos cheguei a mostrar, que era sobre lógica proposicional, e estão assim, eu acho que fica o mesmo. Ficaram bem, estão a ver. O que eu gosto de fazer é dividir a folha ao meio, ou seja, pôr duas colunas, que acho que consigo concentrar muito melhor a informação, e fica tudo mais. Pá, não sei, parece que não há tanta matéria, porque as páginas ficam menos, e ao mesmo tempo está mais resumido, estão a ver? Pá, não sei, eu gosto mais assim, e também já tentei de outra maneira, e prefiro assim, mas não sei bem explicar porquê, estão a ver? Pronto, agora os de economia para este teste, como vocês podem ver, eu gosto que as coisas fiquem bem visuais, como fiz aqui um gráfico, e gosto também de fazer alguns gráficos, como podem ver aqui, e tabelas, para que não fique texto corrido, estão a ver? Também chavetas e assim. Porque assim fica muito mais fácil para mim visualizar tudo e já, é isto. Para este teste são estes resumos e também estes resumos que é sobre o comércio, mas estes são mais pequenos. Pronto, como vocês podem ver, eu já tenho aqui os resumos todos impressos. Eu imprimi tudo e imprimi frente e verso para, pronto, poupar um bocado, que acho que é o que faz mais sentido, não é? Entretanto, o que eu vou estar a fazer vai ser sublinhar todos os resumos. Eu já os imprimi, imprimi-os em frente e verso, para não gastar tanto papel. E pronto, sublinhar é bom no estudo, porque assim vocês conseguem assimilar toda a informação, e perceber o que é mais importante, e o que é mais importante vai entrar na vossa cabeça, estão a ver? Não sei, acho que isto é uma coisa que funciona comigo e com a maior parte das pessoas. Portanto, para sublinhar eu vou utilizar uma coisa que chegou cá à casa. Tenho aqui, vou tentar não mostrar que a minha morada, porque tem morada na caixa, mas basicamente a papelaria Criar, que é uma loja online, enviou-me estes dois packs daquelas mil liners que eu já adoro e falo, e eu não tinha estas cores, e eles enviaram-me. Portanto, eles são uma loja online que vende este tipo de canetas, e muitas outras que não se vêem tanto em Portugal. Portanto, eu vou deixar o site e o Instagram deles na descrição. Bora lá ao estudo. Agora hei de escolher a cor e acho que faço agora um mini pen test para vocês para verem. Então, malta, logo depois de fazer o pen test, percebi que adorei as cores. Às vezes as cores não são muito fiéis ao que está no pacote, mas neste caso não me desiludiu de todo, gostei bastante das cores. Não é pastel, mas também não é fluorescente. É assim uma cor neutra que eu gostei muito. Pronto, agora vocês agora estão-me a ver a colocar os AirPods para ouvir música, que para mim estudo sem música já não é estudo. Eu antes dizia que não gostava de estudo sem música e assim, mas eu agora pesquiso beats para estudar ou música para estudar e há um monte de playlists, tanto no Spotify como no Apple Music, e vocês conseguem encontrar uma variedade imensa. Eu geralmente meto a primeira que me aparece e até agora tenho gostado. Mas isso varia muito de gosto para gosto. Eu não consigo ouvir músicas das músicas que eu ouço normalmente, porque eu não me consigo concentrar quando começo a cantar a letra e assim, e pronto, não dá mesmo. Mas pronto, eu acho que sublinhar os resumos é mesmo algo muito importante, porque vocês estão a ler e estão a tentar perceber o que é mais importante, e ao estarem a tentar perceber o que é mais importante, estão a estudar, percebem? Porque estão inconscientemente já a fixar um bocadinho, obviamente que não vão fixar tudo apenas por estarem a ler uma vez, não é? Mas já vai ajudar bastante.
Bom dia, malta. Hoje é sábado, dia 15 de fevereiro. E basicamente eu hoje de manhã tive, porque neste momento são 15h54, quase 4 da tarde, mas eu até agora tive a fazer muitos exercícios de matemática neste livro aqui, que é o livro de preparação para o exame. Mas neste caso tem coisas do décimo ano de matemática A. E pronto, esta matéria é bastante complicada, tem muitas fórmulas. E portanto, eu vou fazer um resumo com todas as fórmulas que preciso para esta matéria em específico, que é mais relacionada com a geometria. Assim, eu vou-vos mostrar o que é que vou usar. Vou usar esta aqui da Karin, que não sei porque se esta cor é matemática, que é a cor mesmo Red, Red Simples. E agora lá, vou fazer em papel pontilhado e já vos mostro tudo. Pronto, o que eu vou fazer vai ser vir aqui a esta página que tem todas as fórmulas importantes para esta parte, e depois também há outra página aqui mais à frente que é a parte dos vetores, que também tem coisas importantes, que é. Está aqui no. Oi? Pá, eu não sei bem onde é que ela anda, mas é uma página também importante com imensas. Olhem, é esta página aqui, pronto, que tem imensas fórmulas, que é a parte dos vetores, e pronto, eu preciso de saber estas fórmulas todas. Vou tentar resumi-las todas na mesma folha, vamos ver como é que isto corre. Estou a usar uma folha pontilhada e vou usar. Não, não é esta, é a outra. Vou usar esta brush pen aqui, a red, na cor red, né? De Karin, portanto, bora lá. Pronto, malta, mais um resumo. A pessoa que está a fazer agora o voiceover sou eu depois de muitos dias. Por isso, eu posso dizer se esta folha me deu jeito ou não. E sim, a folha deu-me imenso jeito, porque eu, enquanto estava a fazer os exercícios, eu ia olhando para ali e houve uma certa altura em que eu parei para ler aquela folha e tentei fixar mais ou menos as fórmulas todas. E com o treino, as fórmulas foram-me entrando e eu dei por mim na véspera do teste e já sabia as fórmulas todas, que era uma cena que eu achava que não ia acontecer mesmo, porque as fórmulas eram mesmo muito complicadas. Portanto, esta folha sim valeu a pena. Malta, vejam-me este resultado final. Acho que ainda me falta sublinhar algumas coisas. Mas pronto, vai ser esta folha que eu agora vou utilizar como cábula para fazer os exercícios, e ao mesmo tempo tentar ir fixando as fórmulas todas que tenho para aqui, que ainda são bastantes, mas acho que isto conseguiu ficar bem resumido. Para o corpo do resumo, usei aqui a Unipin Fineline 0.8. E depois, para o tracejado e para estes títulos mais grossos, usei a Paper Mate Flare M. E pronto, para aqui para o lettering, já vos tinha dito que usei a brush pen da Karin na cor red, mas para o contorno usei a Uniball Eye Micro, e para a parte branca usei a Jelly Roll 10. Portanto, foi isto que usámos para esta folha, que me vai dar imenso jeito. Eu agora vou pousá-la aqui. E pronto, a folha vai-me ajudar imenso porque eu vou fixando as fórmulas, que é isso que eu quero. Ainda quero ver se sublinho aí algumas coisas para também perceber que é mais importante. Mas já, vou agora fazer exercícios do outro manual, deste aqui. Vou-vos buscar deste manual aqui, é o manual do exame, décimo ano. Portanto, já não falo mais com vocês hoje porque eu acho que não tem graça nenhuma vocês estarem-me a ver a fazer exercícios, nem sequer tipo há nada para eu dizer nem explicar. Portanto, já vou agora fazer exercícios e volto a contactar quando tiver mais coisas interessantes para dizer. Até lá! Então, malta, alô! Hoje ia dizer bom dia, mas não é bom dia, é boa noite. São neste momento 22h30, não dá para ver, mas já, são 22h30. E eu vou começar a gravar um pouco mais de study vlogs à noite, porque eu às vezes acabo por não fazer tanto, porque acho que a luz não está tão boa e assim. Mas tipo, se eu estudo à noite, porquê é que eu não hei de fazer study vlogs à noite? A cena é que tipo, não sei, parece que a qualidade não fica tão boa, mas tipo, tem que ser, não é? Se eu estou a estudar, eu quero vos mostrar o que é que estou a fazer, porque vocês também gostam de ver isso. E pronto, na sexta tenho teste de filosofia, hoje é terça-feira, eu já tenho alguns dos resumos feitos, mas falta-me acabar aqui uma parte que é relativamente às falácias e aos argumentos indutivos. Eu estou a olhar para ali, estou a olhar para o computador e vou-vos mostrar, porque tipo, esta parte não está no nosso manual, está nos apontamentos, e eu vou-vos mostrar aqui o que é que eu vou ter de fazer, que são das falácias informais. Pronto, é bastantes coisas, mas eu acho que consigo resumir isto bem. E vou ali buscar o meu caderno inteligente, já vos mostro. Está tudo aqui, portanto, estão a ver aqui falácias informais. Pronto, é isto. São estas partes que me faltam. Eu acho que consigo fazer isto em uma ou duas folhas, porque eu acho que isto é tudo muito tópico, estão a ver.
E pronto, vou ali buscar o caderno. Pronto, aqui está ele, o caderno. Vocês já conhecem, eu já os mostrei muitas vezes. Eu adoro fazer resumos nele porque fica tudo super organizado e as folhas são ótimas. E pronto, vocês já sabem que eu tenho aqui esta capa que eu imprimi. Mas acho que eu já mostrei e estava a mostrar agora. Não percebo porquê. Vou usar esta aqui, brush pen, a da Karin, a que eu usei também neste vídeo, na cor red. Eu gostei e estou no mood. Está-me a apetecer, portanto, vou usar. Pôr aqui os AirPods. Porque estudo com música é tão melhor. E eu há uns tempos dizia que não gostava de estudo com música. Porque eu estava a pensar em ouvir música da que eu conheço, da que eu canto. Mas pronto, essa não funciona, obviamente, porque vocês conhecem a letra e não se conseguem concentrar, mas se vocês pesquisarem músicas calmas, músicas para estudar e assim, que são músicas que não são conhecidas, tipo, há músicas que é só instrumental, vão ver que dá aquela motivação. Portanto, bora lá começar, preciso fazer isto, porque amanhã tenho aulas cedo, portanto, let's go. Pronto, agora passamos para filosofia. Eu não sei o que é que me deu neste study vlog, mas eu usei imensa cor vermelho. Opa, não sei, eu estava a gostar, ainda gosto. Eu agora estava ali a olhar para o resumo e acho que está muito fixe. O teste é amanhã. Estou a gravar este voiceover antes do teste, portanto, deixem-me sorte quando vocês virem isto. Já foi o teste, portanto, eu neste momento não vou poder dizer se o teste correu bem ou não, mas honestamente estou com zero expectativas. Não sei se me vai correr muito bem ou muito mal. Estão a ver esse sentimento. Mas eu agora estou a fazer os resumos dos tipos de falácias informais, que são imensos, há imensos tópicos e por isso eu tive que organizar isto tipo em 1, 2, 3, 4, cada um tem um nome. E pronto, depois disto ainda estive a sublinhar, mas isso acho que vocês já não veem aqui, mas acho que ficou muito bem e eu a partir daqui consegui fixar entre muitas aspas isto e acho que agora até sei bem o que é um ponto positivo. Portanto, acho que valeu a pena esta folha. Malta, está aqui, consegui pôr tudo numa página e acho que ficou bastante bem. Portanto, ainda falta sublinhar aqui estas coisas, que isto ainda está tudo a preto, ainda só fiz o título, mas ainda me falta sublinhar isto. Pronto, agora as coisas que vou dizer tudo o que usei, porque vocês depois perguntam-me. Está aqui a maior parte. Portanto, isto aqui, a caneta Unipin 08, foi para o corpo do resumo, para as letras. A Jelly Roll, a caneta branca, foi para estas coisinhas, que eu uso sempre. Depois, a Paper Mate foi para estes títulos. A Koi foi para aqui, para as bordas. Esta aqui, não usei. Depois, a Uniball Eye Micro foi para os... Ah, espera. Esta aqui foi para esta sombrinha aqui, a Pigma FB, foi para a sombrinha que fiz nas falácias. E, finalmente, a Uniball Eye Micro, que foi para os contornos. Eu usei bué coisas, pá, mas eu gosto de ter resumos bonitos, porque assim dá mais gosto de decorar e não fico tão seca a olhar para isto, portanto, vai-me dar jeito. E agora, para terminar os meus resumos para o teste de filosofia, falta-me fazer a parte para o liberal... não é liberalismo, é libertismo. E sobre as teorias do livre-arbítrio, para quem está em filosofia décimo ano, deve estar a perceber o que eu estou a dizer. Para quem não está, deve estar à toa, como eu estaria. E estou. Mas, eu não sei se faço isso hoje, se faço isso por outro dia, mas eu acho que hoje já não vou fazer, mas vou deixar só o título feito. Malta, dia seguinte, eu neste dia fiz um esforço enorme para acordar bem cedo para conseguir fazer os resumos, porque estava a começar a ficar um bocadinho apertado a nível de tempo, e só me faltava uma parte do manual que era relativamente ao libertismo. Vejam lá que coisa mais interessante. Quer dizer, por acaso isto até, tipo, se nós formos ver, não é assim tão interessante, mas é muito confuso, estão a ver? Mas pronto, eu estive a fazer os resumos no computador, acabei por não fazer no caderno como tinha planeado e acho que resultaram super bem. Era uma matéria pai de 10 páginas que se conseguiu resumir a uma frente e verso, o que eu acho muito bom, porque eles também aqui no manual enrolam imenso e acabam por não desenvolver, ou melhor, acabam por desenvolver demasiado. E eu consigo retirar o essencial, portanto acho que ficaram bastante bons os resumos. Bem, malta, bom dia. Eu entretanto não falei mais com vocês ontem, mas eu também não fiz mais nada. Eu decidi fazer a parte que me faltava de resumos de filosofia no computador, que é relativamente ao determinismo e liberdade na ação humana. É isto. E portanto, eu tive aqui a olhar para o manual, isto são
6 páginas, portanto, eu tentei resumir tudo em 2 e ficou assim, vou-vos mostrar. Esta aqui é mais específica, é relativamente às teorias sobre o livre-arbítrio, e pronto, ele ficou assim. Como podem ver, isto tem bastante texto, mas tipo, não dá para estar a fazer esquemas, nem isto é filosofia, portanto, eu decidi deixar mesmo assim. Acho que, por mim, eu consigo estudar bem com isto, agora falta-me imprimir e sublinhar tudo. Mas, para mim, isto chega-me perfeitamente e até acho que ficou bem resumido, ou whatever. E pronto, malta, o meu estudo de filosofia fica por aqui. Agora ainda me falta imprimir isto e começar a sublinhar, mas acho que isso não é muito relevante para vocês verem, porque tipo, já me viram a sublinhar outras coisas, já viram como é que eu faço. Portanto, acho que estaria só a encher o vídeo sem necessidade e acho que não é isso que vocês querem. Mas já, vou terminar por aqui este vídeo. Digam-me se gostaram, se... Porque agora também ando a tentar variar nos métodos de estudo que uso para conseguir encontrar o que se adapta melhor a mim, estão a ver. E esta parte dos resumos a computador tem uma coisa que eu gosto bastante e que consigo fazer rápido e ficam bons. Portanto, tentem fazer aí em casa. E pronto, malta, foi este Study Vlog. Espero muito que tenham gostado. Sigam-me nas redes sociais e, é verdade, sigam-me numa nova aplicação que eu agora tenho. Onde faço as minhas recomendações, que é a aplicação People, que agora anda aí na berra toda a gente a falar. E eu tenho aqui uma pasta de study, onde vos mostro algumas das coisas. Pronto, como podem ver, tenho aí algumas coisas, eu não vou mostrar tudo, têm que ver a aplicação, instalem. Vou deixar o link na descrição. E pronto, já estou a falar demasiado, como sempre. Vemo-nos no próximo vídeo, malta. Tchau.